Vai um pãozinho aí? Um alimento quase que indispensável na mesa do café da manhã ou da tarde dos brasileiros. Nossa reportagem conversou com a nutricionista Adriana Adel. E claro que a gente começa com a variedade de pães no mercado. Nós temos os pães de fermentação natural, o típico pãozinho brasileiro, que é o pão francês. A gente tem os pães industrializados, que eles trazem bastante praticidade para o dia a dia, que são os pães de forma, que eles podem ter a versão caseira também. Muita gente gosta de fazer o pão de forma em casa ou comprar de quem faz em casa também. Mas será que temos pães saudáveis? Existe pão saudável. Muita gente fica com medo do tal do glúten. O glúten é a proteína do trigo. Ele não é algo que faz mal, ele não é o vilão, exceto para quem é celíaco ou tem alguma intolerância ao glúten. É possível comer pão dentro de um contexto de uma alimentação saudável. A gente só precisa saber como escolher esse pão e introduzir ele nessa alimentação saudável, numa rotina saudável. Por isso, é preciso analisar e fazer leitura dos rótulos daquilo que você está levando para casa. Sim, a gente tem estratégias para conseguir comer esse pão de uma forma saudável. E eu trouxe aqui algumas opções para mostrar para vocês. Por exemplo, quando a gente fala do pão de farinha branca, depende. O pão francês, ele pode sim ser uma boa opção se você associar ele com algum tipo de fibra. Um pão francês com um bom recheio de proteína e colocar bastante salada, ele pode ser um bom lanche da tarde, ele pode sim ser um bom jantar e ele é uma opção menos processada. Agora, quando a gente pensa nesse pão que já é um pão de hambúrguer ou nesses pães bem fofinhos que são essas bisnaguinhas ou até mesmo os pães de forma que são os pães brancos, eles são menos interessantes porque além deles serem uma opção mais processada, se você ver aqui na informação nutricional deles e nos ingredientes, o segundo ingrediente deles é o açúcar. Agora, vamos aprender a escolher um pão de forma mais saudável. Uma boa forma de escolher o pão integral é lendo a tabela nutricional e vendo o primeiro ingrediente. É importante que seja a farinha integral e não a farinha de trigo enriquecida com ferro e ácido fólico. É importante também ver a quantidade de açúcar. Se o açúcar já é o segundo ingrediente, significa que tem muito açúcar nesse pão. É importante que ou não tenha ou ele esteja mais para o final da lista. Outro ponto importante é a gente ver a quantidade de fibra que tem nesse pão. É importante que tenha pelo menos 2 gramas de fibra por 50 gramas de pão. A gente encontra até 4 gramas de fibra por fatia nos pães. Para o café da tarde, fila na padaria para aquele pãozinho saindo da forma. É porque é fresquinho, quentinho, feito na hora, né? É a coisa do brasileiro, né? Pão francês. Francês mesmo. Quase sempre. A paixão do brasileiro. É verdade. Graças a Deus. Tô vendo que preferiu o pão francês. Verdade, eu gosto do pão francês. Por quê? Ainda é mais gostoso, saboroso. Para a nutricionista, não há necessidade de retirar o miolo do pão francês, que seria a parte interna e macia do pão. Não tem por que tirar o miolo. Você vai reduzir um pouco a sua ingestão calórica quando você tira o miolo. Mas não tem nada de errado ali no miolo, ele não tem mais algum nutriente que vai te fazer mal. Se quiser comer o teu pãozinho com miolo, dentro da quantidade calórica que você precisa no dia, tá tudo bem. Segundo a Organização Mundial da Saúde, as pessoas podem consumir até 250 gramas de pão por dia, dentro de uma alimentação saudável, o que equivale aproximadamente a um pãozinho. Para aqueles que praticam esporte, a indicação é diferente. Depende de cada pessoa. Se a gente está falando de um atleta, por exemplo, que corre, nada, pratica, enfim, várias atividades físicas no dia, essa quantidade provavelmente pode ser maior do que uma pessoa que é mais sedentária, que não se movimenta, que não pratica musculação. Então a gente individualiza a quantidade dependendo do seu gasto energético total. A nutricionista explica que não tem problema você comer pão, desde que coma ele junto com alguma fonte de proteína. Por exemplo, o hábito de acordar e comer o pãozinho
pode ser saudável, desde que a gente associe com uma fonte de fibra, por exemplo, com aquele pote de fruta, com aquele mamãozinho e com uma boa fonte proteica, que pode ser o ovo mexido, pode ser o leite, pode ser uma fatia de queijo. Não é interessante que a gente consuma só o pão, porque a gente vai digerir, rapidamente ele vai virar açúcar no sangue, vai dar um pico de glicemia e isso gera vários processos metabólicos que não são tão interessantes. E sabe aquele pãozinho feito em casa? Então, ele pode sim ser mais saudável. Depende de como a gente faz, mas ele pode sim ser mais saudável, até porque ele vai ter menos conservantes, ele vai ser um pão mais natural e a gente consegue quantificar o quanto a gente coloca ali de gorduras e tudo mais. A farinha branca, ela não precisa ser um problema. E como dica, a especialista quer que nos preocupemos um pouco menos com os pães, a fim de expandirmos nosso cardápio. Ao invés da gente ficar pensando em pães com menos carboidrato, por que que a gente não pensa em aumentar o nosso consumo de frutas, em aumentar o nosso consumo de castanhas, em aumentar o nosso consumo de outros alimentos e sair um pouco de só consumir alimentos que são fontes de farinhas e ficar especificamente nos pães, né? Tentar consumir mais de outros grupos alimentares também.